Cadê o fogo? Bonito, cara. Ó, tá vindo de lá, ó, pai. Vai. Tá vindo de lá, tá vindo de lá. Tá. Vai, Corinthians! Campeão mundial! Esses aí são os mísseis, ucraniano. Vamos mais pra trás. Caraca, tô de família difícil, então. Aí, mano. Tá vendo quando eu confio em ficar perto de fogo é difícil? É. Mas olha lá que bonitão. Fica olhando, não olha pelo celular. Eu tô olhando pelo celular. Obrigado. Você tá tirando a fogo aqui, ó. Tudo não bem. É pra tirar fogo do fogo aí, não? É que eu não tava olhando pro celular. Não é pra tirar os fogos daqui ali e ali, não? Caraca. Ah, é São João, pensei que era Natal. Vai, Corinthians! Bicampeão mundial! Mais, ó, veio mais. Eu tô imaginando os aliens isso aí. Ha!
Mano, que cheiro de frango queimado. Frango assado. Queimado. Não é assado. Já tô, sei lá, pegando fogo ainda. Quando vai acabar isso aí? Demora. 1 hora? Não, demora. Demora? Pelo jeito do fogo ali vai umas 2 horas pra queimar tudo, ou mais. Ou menos. Acho que 10 minutos a 15. Faz um monte de estrela aí. É bonito, né, filho? É bonito, é bonito. A me lembra de ter vindo aqui também, me lembra? Me lembro. Eu me lembro. Não, a gente não veio aqui ainda, querido. Mas eu me lembro. São João a gente não veio, filho. A gente foi pra Shoppingzinho, saudade. São João não. Ah, eu confundi com o não. Mas eu me lembro de ter vindo aqui. Não sei por quê. Cheiro de cachorro quente, já teve aqui. Ô pai, sabe que a metralhadora no tiro mais rápido do mundo? Ela acerta 1 milhão de tiros por segundo. Não, tanto não. Não, é verdade. É 1 milhão. Eu não tô mentindo. É muito, filho. Não. Você nem conhece o nome dela? Da tua por isso? Eu conheço. É uma que tem um monte de caninhos. Eu conheço, já vi. Sim. Ela solta 1 milhão, mas acho que não é por minuto, é por hora, não é? Por hora? É 1 milhão, mas não lembro quanto. Ah, eu devo ter confundido. Mano, tem vindo umas águas aqui no meu pescoço. Tá chovendo, filho. Ah, garoa. Ah, chuva pelo menos consegue apagar esse fogo de São João aí.
Essa fogueira vai demorar mais de 2 horas para queimar. Ah, por isso o fogo tá difícil. Ô pai, o de lá acabou ali. Eu vou desligar por hora.